Olá, a presidenta Dilma Rousseff está no Mato Grosso, onde participa daqui a pouco da inauguração do terminal de cargas do município de Rondonópolis, obra que faz parte da Ferronorte. A repórter Isabela Azevedo está no local e traz mais informações ao vivo. Bom dia, Isabela. Olá, Carla. Bom dia a todos. A presidenta Dilma Rousseff deve chegar aqui ao Complexo Intermodal por volta de 10 horas e 40 minutos, horário aqui do Mato Grosso, 11 horas e 40 minutos, horário aí de Brasília, Carla. Esse complexo, essa estrutura, faz parte de uma grande estrutura para dar mais agilidade ao escoamento de grãos aqui da região, especialmente da soja e do milho. A estrutura conta com local de abastecimento das locomotivas e também para manutenção dos vagões. Também vai ser inaugurado hoje aqui um trecho da Ferronorte, um trecho de 254 quilômetros que liga o Alto Araguaia a Rondonópolis. As obras são da empresa ALL e fazem parte da segunda etapa do programa de aceleração do crescimento, o PAC 2. O investimento total é de 880 milhões de reais. Ao chegar aqui no local do evento, a presidenta Dilma Rousseff vai estar acompanhada do ministro dos Transportes, César Borges, e vai fazer um breve passeio de trem. Carla. Obrigada pelas informações, Isabela. E a NBR vai transmitir ao vivo daqui a pouco a cerimônia de inauguração do terminal com a presença da presidenta Dilma Rousseff. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.